Souza também, que está conosco. Valeu, continue participando com a gente. Continue nos assistindo na NNF TV e também na Nesportes. No arroba Cadona de Nevoleta, arroba também Léo Fontes TV. Mande sua mensagem. E aí, saiu errado o Blumenau. Cara a cara de cobertura! Gol do Jaraguá! Bruninho! Camisa 7, o nome da emoção, ó. Deu nos pés. Saiu errado o Diogo, nos pés do Bruninho. E aí, cara a cara com o Kelvin. Tocou na saída do goleiro pelo alto, bola pro fundo do gol. Abre o placar o Jaraguá, 1. Gol de Bruninho, Blumenau 0, Léo. Terceiro gol do Bruninho na LNF, né? Falha, não pode acontecer, e do Diogo, né? Ele recebeu de costas, tentou o passe.